Quando esse programa estiver no ar, a aventura do Felipe Leite, que está aqui comigo em Calgary, mas que mora em Toronto, já terá começado. E que aventura será esta? Olha só, ele vai a cavalo de Calgary até São Paulo, de Calgary, no Canadá, até São Paulo. Quanto tempo vai demorar isso, Felipe? Então, Maria, a gente acha, você nunca sabe, né? Porque cavalo não é que nem carro. Se o cavalo machucar, tem que esperar. Mas a gente acha que vai demorar 2 anos. 2 anos. 2 anos. Como é que nasceu essa sua ideia, Felipe? Como é que nasceu essa sua ideia de entrar nessa aventura de ir a cavalo aqui de Calgary até São Paulo? Então, Maria, é um grande sonho que nasceu com meu pai. Ele ficou sabendo de um suíço que em 1925 saiu a cavalo com 2 crioulos e cavalgou de Buenos Aires até Nova York. E sim, meu pai era apaixonado por essa história, contou pra mim várias vezes quando era pequenininho. E eu tava pra formar em jornalismo aqui no Canadá, queria fazer algo nas Américas, uma viagem grande. Falei, eu vou a cavalo, vou voltar. Começou a pesquisar. Comecei a pesquisar, como um jornalista, né? O que que eu comecei a ligar, escrever e-mail, perguntar, será que é possível ainda fazer isso hoje? E quando eu vi que era possível, meu sonho era muito grande, eu não consegui parar e tive que ir atrás. Felipe, você mora hoje em Toronto. Isso aí. E você faz o que em Toronto? Quer dizer, hoje eu moro na estrada, né? Já tá na estrada, tá na estrada. Eu morava em Toronto, estudava jornalismo lá. Fiz 2 documentários, um no Peru, outro no Quênia. E sempre amei trabalhar com televisão, era apresentador do Brazilian Day aqui em Toronto, 3 anos. E minha paixão é televisão, documentário, esse mundo. Sabe como é que chama a mãe do Felipe? Cláudia. Cláudia Leite, por analogia da cantora. Um beijo, dona Cláudia. Vamos, grande fã da Maria. Vamos torcer para que o Felipe desempenhe a sua aventura com o menor tempo possível, encontrando gente que vá te abreviando a rota. É isso aí, as pessoas que eu vou encontrar que vão me ajudar a chegar ao Brasil. Boa sorte, Felipe. Muito obrigado, Maurício. Felipe Leite, Calgary, a São Paulo, a cavalo. Que festão, hein? Stampede é um dos maiores rodeios de todos os tempos e que pena que nós não teremos este ano por causa do Covid-19. Vocês me viram aí, no último momento da reportagem, direto de Calgary, no Canadá, eu conversando com o Felipe Leite. Felipe Leite, ele estava lá naquele momento para iniciar a sua aventura, que hoje já foi concluída, não é? De andar 25 mil quilômetros cruzando a América, com o seu cavalo, e eu tô, olha ele aí comigo, vocês estão vendo, de cowboy, o Felipe tá em Alberta, você está, né, Felipe? Exatamente, Amaury, depois de 8 anos, que prazer revê-lo aqui, não de pertinho, né, mas como o mundo inteiro agora, né, falando pela internet. É, muito feliz de estar aqui compartilhando a notícia com você, terminando as Américas depois de 8 anos, de volta em Alberta, essa província que você conheceu tão bem naquela época, né? Ô Felipe, dá uma relembrada pro meu público, como é que foi essa sua aventura, como é que foi? Você falou que ia fazer comigo lá em Calgary, aí você a fez e chegou, a sua meta era Barretos, não é? Exatamente, exatamente, Amaury, você me conheceu um dia antes de eu dar o primeiro passo nesse sonho. Eu era um menino morrendo de medo, não sabia como que eu ia chegar até a fronteira dos Estados Unidos, nem falar, cruzar o México naquela época, que estava em guerra a cavalo, mas graças a Deus foram 803 dias, 16 mil quilômetros, 10 países do Canadá, até a festa do peão de Barretos. Cheguei em Barretos, uma festa maravilhosa, 40 mil pessoas fizeram uma estátua minha dos cavalos, de mais de 5 metros de altura. Lancei meu livro, best-seller Cavaleiro das Américas. E aí fui mais longe, fui além. Cavalguei mais 7.500 quilômetros de Barretos até Ushuaia, extremo sul do continente, Terra do Fogo, no final da Argentina.
foram mais 7.500 quilômetros. Essa jornada em prol, Hospital de Amor, Hospital de Câncer, de Barretos, arrecadando fundos para eles. E agora eu estou na última para terminar as Américas de Norte a Sul, Alasca, Calgary. Agora, 3 de julho, eu chego no rodeio, esse rodeio maravilhoso aí que a gente acabou de ver as imagens, e vou fechar as Américas, me tornando o primeiro brasileiro a cavalgar as Américas inteiras a cavalo. Felipe, esses 800 e tantos dias, não é, que você ficou cavalgando nessa aventura espetacular, não teve nenhum incidente? Todo dia quase, Maurício, só perrengue. Minha vida é só aventura. Encontrei urso grizzly, fiquei em casa de um narcotraficante em Honduras, vi duas pessoas mortas por tiro, presenciei um senhor tentando matar a mulher dele com 5 tiros, passei frio de menos 16 graus, calor de 40 graus no meio da selva da América Central. Enfim, muitas aventuras, muitos problemas, mas é como a vida, né? A gente tem que enfrentar tudo com um sorriso no rosto. Eu fiz um planejamento estratégico muito grande antes de sair, e isso para mim é vida ou morte. E graças a Deus estou vivo hoje, meus cavalos também, para contar essa história. Quantos cavalos você usou? A primeira jornada do Canadá até o Brasil foram 3 cavalos. Aposentei os 3 quando eu cheguei no Brasil. A segunda parte do Brasil até Ushuaia, cada país com o seu cavalo, porque é tão difícil cruzar fronteiras. Sofri muito na primeira jornada cruzando fronteiras. E essa eu estou fazendo com 2 cavalos selvagens aqui do Canadá. Agora, Felipe, se eu entendi bem, você vai chegar em Calgary no dia 3, não é? Que seria realizado a edição desse ano do Stampede, é isso? Exatamente. Mas não vai ter desse ano, infortunadamente não vai ter. É muito triste, eles anunciaram agora, mês passado, que o rodeio com mais de 100 anos, um dos rodeios mais importantes do mundo, maior rodeio do mundo, foi cancelado, né, por causa do Covid. Todo mundo está sendo afetado por essa pandemia, né, infelizmente. Mas o legal é que eu fui nomeado hoje embaixador desse rodeio. É uma honra muito grande para mim. A gente está falando dos embaixadores do passado, Walt Disney, primeiro-ministro do Canadá, Chris Hadfield, né? É um dos mais importantes astronautas do mundo, atrizes, atores. E agora o Felipe, aqui um cowboy, primeiro brasileiro a ter essa honra. E mesmo não tendo o rodeio, eles vão usar a jornada para celebrar o espírito sertanejo, o espírito desse rodeio tão importante, e não deixar a festa morrer esse ano, né? Aonde você está aí, Alberta? Você está numa fazenda? Eu estou num rancho aqui, chama Hinton, em Alberta, pertinho das Rocky Mountains, as Montanhas Rochosas, que você teve o prazer de conhecer, né? Parece que você morreu e foi pro céu. É a coisa mais linda do mundo. E aí, como é que vai ser a próxima etapa agora? Você sai quando? Eu já estou andando já. Eu saí já fazem 2 semanas. Fiquei parado esperando, né? Vi o que ia acontecer com esse negócio do Covid. Se eu ia poder terminar a viagem, nem sabia. Mas graças a Deus o Canadá está num estado muito bom. Eles começaram cedo. Então hoje aqui na província está tendo 9 casos novos por dia. Nenhuma morte. Está tudo bem controlado. Já começaram a abrir os parques nacionais. Então eu vi que era seguro começar a jornada. A gente está com o motorhome de apoio nessa última jornada. A minha namorada Clara, uma argentina que ela eu conheci. Tá aí? Está aqui comigo. Tá aqui, vou chamar ela para sentar aqui com a gente. Você gosta de conhecer as namoradas do Felipe. Vem cá, Clarita. É Argentina de la Patagônia. Bota ela no ar aí, bota ela na câmera. Conheci a Clara na Patagônia. O maior presente que essa jornada me deu. Me apaixonei por ela. Ela mora numa cidade chamada El Bolson,
perto de Bariloche. E hoje a gente está namorando já fazem 3 anos. E essa heroína aqui está dirigindo o motorhome para a gente, que a gente leva água para os cavalos, comida, ração. E não precisa da ajuda das pessoas para não estar com esse medo de, né, entrar em contato com ninguém, levar o vírus, pegar o vírus. Então está sendo muito legal compartilhar isso com a Clara. Alô, Clarissa, tá me ouvindo? Oi, eu e você. Tudo bem? Levante um pouco o chapéu para ver o seu rosto. Aí. E como é que foi mesmo que você conheceu o Felipe? Como eu conheci o Felipe? Sim. Eu escutei que um cara vinha viajando de Canadá a cavalo. Um louco! Eu falei, eu tenho que conhecer esse cara, mas imaginei uma pessoa maior, mais grande. Ela pensava que era um velho, ela achava que era um velho barbudo. Assim que me encontrei com o Felipe e que ele encanta os cavalos, me encantam os cavalos, assim que tudo começou. Que legal, Felipe, que bom. Vai sair casamento aí, Felipe. Ah, precisa ver, vamos ver, você vai ser padrinho, se sair a Maria Júnior vai ser padrinho, já estamos... Com o maior prazer, vamos fazer isso em Calgary, essa cerimônia. Olha, tem que ser em Calgary, ano que vem em Calgary, casamento, a Maria Júnior de volta, depois de 9 anos ao rodeio de Calgary, para celebrar aí, com certeza, bora. Clarice, você mora onde? Você de onde é? Eu moro no Bolsón, é um pequeno pueblo perto de San Carlos de Bariloche, em Patagônia. E você passou por lá e como é que foi? Vocês se conheceram em que circunstância, Felipe? Então, Maria, eu estava viajando, eu conheci o pai dela, o padrasto dela. Ele trabalha como guarda-parque, que eles falam lá, tem muitos parques nacionais, ele cuida de um parque grande lá perto de Bariloche. E ele falou, quando você chegar na minha cidade, eu vou levar vocês para jantar na minha casa, eu tenho 2 meninas, e eu tava com um amigo meu argentino, e a gente esqueceu. Aí a gente chegou nessa cidade e ficou sabendo que a gente chegou justo para a festa da cerveja. Eu nunca chego em nenhuma cidade para nada, então tava os dois super felizes. Que ótimo, hoje a gente tá na festa, que ótimo. Festa da cerveja, vai ser maravilhoso, vamos para a festa da cerveja. E quando a gente chega aonde os cavalos estavam, eu vejo o padrasto dela e fala... a gente não vai poder ir na festa da cerveja, que o cara vai convidar a gente para jantar, como é que eu vou falar não, né? Aí a gente fez um plano, eu e o Totti, meu amigo, a gente não vai aceitar, a gente vai na festa da cerveja. Quando eu viro um muro assim e vejo ela, o plano foi pro saco, ele falou, vocês não querem comer pizza na minha casa hoje? Eu falei, eu amo pizza, vamos! E aí o resto é isso, o Totti até hoje enche meu saco. Ótimo! Eu me apaixonei por ela rapidamente, eu tava num momento difícil, quando eu saí na segunda jornada, tinha acabado um relacionamento de longa data, tava um cowboy solitário e triste, e foi como o universo pôs a Clara na minha vida, no meio da Patagônia, nunca imaginei que eu ia conhecer uma mulher na Patagônia Argentina. Tem que virar filme. Vai virar filme, vai, meu filho. Pois é, eu quero que você fale, eu tô sabendo, fale sobre isso. Com certeza, Mauri, muito feliz, meu livro ficou aí 13 semanas na lista da Veja dos mais vendidos do país, e a Total Filmes, que é uma super produtora, fez Se Eu Fosse Você 1 e 2, Amor.com, com a Isis, vai fazer uma coprodução com o Canadá, outra produtora grande também, a gente vai começar a filmar ano que vem, o roteiro já está pronto, o filme vai rodar no Canadá, no México e no Brasil, e temos grandes expectativas aí para ver se a gente ganha um Oscar e quem sabe, né? Quem sabe. Agora, Felipe, você é um cara muito inquieto, não é? Você gosta de aventura, haja vista que você inventou essa. Obrigado, querida. Qual é a próxima aventura? Agora você vai ficar envolvido com filme, vai ficar envolvido com outras coisas e não tem mais uma aventura. Você deve ter outros sonhos. Com certeza, Mauri, com certeza. Foram 8 anos aí de aventura, 2 anos antes planejando, né? Como você sabe, eu não tinha nada antes de sair. Era um menino com sonho, tudo foi patrocinado, desde os cavalos, a ferradura, a sela. Então, 10 anos para fazer qualquer coisa é muito tempo, né? Então, agora vai começar uma nova etapa da minha vida,
Como você sabe, eu sou jornalista. Meu sonho é ser o próximo Anthony Bourdain. Eu amo viajar, eu amo contar histórias de culturas diferentes. Você aí é um cara que é um pioneiro para pessoas como o Felipe aqui. Você começou há muito tempo atrás e faz um trabalho maravilhoso. E gostaria de um dia ter um programa como você, por que não? Entrevistando pessoas, contando histórias legais, viajando o mundo. Então agora começa esse sonho, escrever o resto dos livros, fazer esse filme e ter meu programa aí de viagens, se Deus quiser, logo, logo. Quem sabe na Rede TV? Quem sabe? Quem sabe eles estão assistindo, já mandam meu currículo? Pode mandar! Felipe Leite, foi um prazer te rever, querido. E vamos nos encontrar. E não vamos esquecer que eu fui convidado para padrinho, hein? Não, não vai esquecer. Você me deu uma oportunidade muito grande aí antes de sair na minha jornada, quando saiu a matéria. Foi uma coisa assim que mudou a trajetória da minha vida um pouquinho, e eu tenho muita sorte de conhecer pessoas como você no momento certo, no local certo. Então, muito obrigado. Aproveitar aqui o momento para pedir para os brasileiros nesse momento, quem puder ajudar o Hospital de Amor, o Hospital de Câncer de Barretos, por quem eu faço a cavalgada. Eles estão precisando de muita ajuda agora com tudo que está acontecendo. Parou muitas doações. E também agora, dia 19, vou fazer uma live educacional para as crianças das escolas públicas do Brasil. 19 de junho. Exatamente, 19 de junho no meu YouTube, às 16 horas, @ Felipe Mazetti, é o meu YouTube. Quero todo mundo lá, que vai ser uma live muito legal, desde o Canadá. Grande Felipe Leite, um grande beijo, sucesso, parabéns por tudo, por ter dado certo. E você agora é o novo embaixador do Stampede, que meu público amou a minha matéria aqui. Um abraço. Até a próxima, Felipe. Até a próxima, Mari. Obrigado. Até o casamento. Até o casamento. Obrigado. Eu quero ver. Quero ver se não é papo de brasileiro, hein? Não, não. Aqui não, aqui não. Brasileiro que cresceu no Canadá. Valeu, Mari. Abração. Tchau, querido.